Ipiranga do meu coração! Conhece, meu nome é Carol Brasolin, deste Insta aqui, então já pode seguir lá, já pode deixar um like, um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, galera, eu estou aqui, obviamente, com um sorrisão no rosto, toda a energia do mundo, porque iremos fazer melhor versus pior. Eu amo esse vídeo, sempre falo isso pra vocês, não canso de repetir. É um dos vídeos que eu mais amo gravar pra vocês, é o vídeo que muita gente me conheceu através dele. Então eu sou muito, muito, muito grata. E hoje eu estou aqui pra fazer um melhor versus pior que vocês me pedem muito. Há muito tempo de verdade, eu não sei ainda porque eu nunca tinha feito. E aí, hoje eu decidi fazer melhor versus pior versão Marmitex. Ou marmita, ou PF, como vocês preferirem chamar. Eu normalmente chamo de PF, que é prato feito. Mas tem muita gente que chama de marmitex, marmita. Enfim, o que importa é que tem arroz, feijão, carne, que eu não sei se vai ser frango, eu não sei se vai ser peixe, eu não sei se vai ser filé, se vai ser acebolado, se vai ser cavalo, não sei. O que importa é que iremos realizar este vídeo de melhor versus pior. Então, bora comigo escolher as marmitas de melhor e pior avaliação. Então, meus amores, é o seguinte, já abri aqui o aplicativo, escrevi marmita e encontrou 398 lojas, 4.352 itens. Vamos ver aqui, ó, tem muita marmita. Nossa, tô com fome, hein? Olha a hora. Então aqui a gente ordena por avaliação e aí encontraremos a melhor avaliação e lá embaixo a pior avaliação. Então, meus amores, eu acabei de encontrar a melhor avaliação, que é 5.0, ou seja, o top do top do top das marmitas. O lugar é especializado em marmita e tem avaliação 5.0, ou seja, deve ser muito bom de verdade. Já o estabelecimento com a marmita de pior avaliação tem avaliação 2.8. É uma avaliação bem baixa, é quase a metade da melhor avaliação. E agora eu vou escolher se vai ser marmita de frango, se vai ser marmita de peixe, se vai ser filé. Enfim, escolher a mesma marmita para os dois, né? Pra gente poder comparar super certinho. Então, meus amores, acabei de escolher. Peguei bife grelhado em ambos os locais e vim contar pra vocês o valor que eu paguei em cada uma delas. A marmita de melhor avaliação custou R$34,90. Já a marmita de menor avaliação, de 2.8, custou R$14. Ou seja, é menos da metade do valor. No caso, a de melhor avaliação é mais do que o dobro do valor. E eu vou confessar pra vocês que eu adoro quando tem tanta diferença de valor, porque a gente consegue comparar ainda mais o custo-benefício dos locais. Enfim, tudo. Agora, bora aguardar, que daqui a pouquinho as marmitinhas estão chegando. Enquanto a gente aguarda juntinhas, já deixa o seu like, comentem quais os vídeos que vocês querem ver aqui no canal e se inscreve neste canal maravilhoso. Meus amores, as marmitas acabaram de chegar. Essa é a marmita de melhor avaliação. E olha isso. Essa é a marmita de pior avaliação. Eu não entendi nada que tem massa. Eu nunca tinha visto marmita com massa. E veio desse jeito. Veio também uma saladinha. Aqui a salada. O filé, no caso, né? O bife grelhado. O bife grelhado aqui. Feijão, arroz. A de melhor avaliação veio batata frita. E a de pior avaliação veio massa. Eu acho que eu vou colocar isso num prato, né? Pra gente conseguir provar. Eu até coloquei aqui porque derramou na sacola inteira.
inteira. Olha como veio. Mas enfim, bora provar, né? Pra podermos avaliar essas marmitas. Então, meus amores, já estou aqui. Coloquei num prato. No caso, esse aqui não teve muito o que salvar. Olha isso, gente. Isso é o que eu chamo de uma baguncinha, né? Já veio assim. Vocês viram, eu fiz questão de mostrar, né, como veio. E esse aqui eu servi um pouco de feijão e um pouco de arroz. Que também, né, não tem por que colocar tudo. Já que iremos provar uma mordida de cada coisa. Eu não coloquei salada, mas eu só queria mostrar uma coisa. Que a salada da pior avaliação veio muito mais... No caso, eu acabei de... Vocês conseguem enxergar? Veio com uns pelos estranhos aqui. Mas enfim, eu não vou comer salada de todas as formas, até porque veio cheio de cebola, eu não sou muito da cebola. Então eu vou provar o feijão, arroz, o bife e, né, a batata e a massa, tipo assim, separado. Então vamos lá, bora começar com a pior avaliação. Vou provar aqui o feijão e arroz. Gente, que feijão gostoso. Pra gente ver, né, como quem vê cara não vê coração. Porque, nossa, delicioso o feijão arroz. Delicioso demais. Agora vamos provar o bife. Ele veio com cebola, bastante. Não dizia lá que era cebolado, mas eu não me importo que seja cebola assim. Olha, vou dar minha opinião bem sincera. Eu achei a carne muito forte. Tem até uma linguiça aqui, sabe? Tipo assim, quando é super, super temperado, assim, com gosto de óleo mesmo. Não fez muito, muito meu tipo, assim. Não é o tipo de comida que eu gosto. Mas o feijão e arroz, uma delícia. Vou provar a massa também. A massa é assim, bem massa. Pura, sabe? Sem tempero nenhum, assim. Bem... Mas, né, não tenho nem o que tá avaliando isso, porque, na minha opinião, marmita nem tem massa. É, mais uma massa ao ponto, de boa. Vou provar mais um pedaço da carne, pra tirarmos a dúvida. Mas, realmente, ela é bem forte, assim, sabe? É, vou confessar pra vocês que não fez muito meu estilo a carne. Eu achei ela muito forte, tipo, com gosto até da linguiça, assim, sabe? Um gosto de óleo bastante forte, tipo, como se fosse um óleo meio queimado, assim, sabe? Que aí fica com aquele gostinho. Então a carne mesmo eu não gostei muito, mas o feijão arroz eu vou até... Bom, eu falei que eu tava com fome, né? Que eu tô aqui devorando e falando com vocês. O feijão é muito gostoso mesmo. Vocês devem estar escutando, né, que meus vizinhos estão em obra e não tem hora pra essa obra. E como era marmita, eu preferi pedir no horário do almoço, né, porque eu acho que tem muito mais opção de marmita de meio-dia do que à noite. Não sei muita gente que pede marmita à noite. Então vamos pra melhor avaliação agora. Aqui está o pratinho. Vou provar o feijão e arroz pra gente já poder comparar. Olha... O feijão e arroz da pior avaliação dá de 10 a 0 nesse. Muito gosto de alho e pouco gosto de feijão, sabe? Tipo assim, quando não gostei. Muito gosto de alho. Bah, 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 bah. Não gostei mesmo. No quesito feijão e arroz, a de pior avaliação, assim, ó, derruba a de melhor avaliação. Acho que é um dos melhores feijões que eu já comi na minha vida, juro. É muito gostoso. Gosto de comida de vó, sabe? Tipo assim, gosto de comida caseira mesmo. Eu amei. E esse aqui, não gostei real. Então agora vamos provar o bife, que no caso eu achei que fossem dois bifes, né? Eu achei que os dois viriam assim. Esse veio cortadinho em, tipo, escalope, em tirinhas, assim. Não que mude alguma coisa. Mas um veio com cebola, o outro sem. Vamos provar. Gente, muito sem sabor. Sem tempero, sabe? Tipo assim, marmita, na minha opinião, assim, eu tenho vontade de comer um PF, de comer uma marmita, de ser tipo um bife gostoso, um feijão e arroz gostoso, uma batata frita gostosa, sabe? Tipo assim, aquele pratão de pedreiro mesmo, que eu amo, eu sou apaixonada. A nível de curiosidade, minha terceira comida preferida é feijão e arroz. Primeira é pizza, segunda é hambúrguer e terceira é feijão e arroz. Eu sou apaixonada por PFzão, assim, eu amo demais. E realmente, assim, me decepcionei bastante, confesso, porque eu achei muito sem sabor, muito sem tempero, sabe? Eu acho que tem que ter um tempero numa carne. Vou provar as batatas fritas. Batata frita tá gelada.
Gelada, gelada, gelada. É, gente, assim. Seguinte, conclusão final. A de melhor avaliação eu jamais, jamais colocaria de melhor avaliação. Eu não gostei de verdade. Achei o gosto do bife sem gosto, na real. O feijão e arroz não é gostoso, tem muito gosto de alho. Tipo, não tem gosto de feijão, de fato. E a batata frita também, assim, tipo, veio geladona e tal. Então, jamais colocaria como melhor avaliação. Comeria essa marmita? Comeria, de boa. Mas jamais, tipo assim, pediria como, nossa, que delícia. Já a de pior avaliação, a massa gostosa, né? Uma massa normal. O feijão arroz incrível. Eu achei muito gostoso. E a carne que eu não gostei muito, porque eu achei muito forte. Mas se tiver que escolher entre a de melhor avaliação e a de pior avaliação, a carne, eu prefiro a de pior avaliação, que pelo menos tem sabor. Porque essa aqui tá tipo, sabe assim, sem gosto nenhum. Pelo menos essa tem o gosto da linguiça e tal. Não é o meu gosto, eu não sou muito dessas coisas muito, muito fortes. Mas eu prefiro mil vezes a de pior avaliação do que a de melhor, por incrível que pareça. Quando chegou, vocês devem ter se assustado também, porque chegou, eu falei, gente do céu. E realmente, assim, pior avaliação mil vezes melhor do que a de melhor. Então agora, meus amores, bora ler as avaliações pra gente poder comparar o que eu falei aqui pra vocês com o que tá aqui ou não. Então vamos lá. Melhor avaliação. Mônica, 5 estrelas. Melhor marmita que já comi. Muito bem servida. Ela é super bem servida, de verdade. Tanto que sobrou mais que a metade de feijão e arroz. Mas melhor marmita que já comi jamais seria. Júnior, 5 estrelas. Marmita muito saborosa, gosto da comida da minha avó. Nossa, essa aqui é muito mais comida da minha avó do que de vó do que a de melhor avaliação. Jana, 5 estrelas. Marmita completa e muito bem servida. Melhor opção para um almoço barato. Não, né? Ah, tem esse detalhe ainda. Que essa aqui foi metade do valor da de melhor avaliação. Então, nossa, essa aqui tem um custo-benefício muito melhor. E é muito mais saborosa. Então vamos pra de pior avaliação. Matheus, 1 estrela. Pior marmita que já comi na minha vida. Sem tempero e sem sabor. Não concordo nem um pouco. Ela é muito bem temperada e ela é muito saborosa. Luísa, 1 estrela. Marmita veio sem batata frita e toda derramada. Isso eu vou ter que concordar. Que realmente, inclusive, eu fui conferir e dizia que vinha batata frita e realmente não veio. Então, concordo plenamente com a Luísa, batata frita não veio e veio todo derramado também. Murilo, 1 estrela, não recomendo, comida sem sabor e cheiro ruim. Nossa, tão cheirosa. Não concordo. Enfim, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. Quem ficou até o final, comenta a hashtag PF, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Fechou, meus amores? Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau!